Eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Galera, é o seguinte, hoje eu trouxe um vídeo que vocês já viram aqui no canal, só que com outras pessoas. Mas hoje eu trouxe com a minha irmã, que eu acho que eu nunca trouxe um vídeo com ela, e trouxe com a Natália, que vocês já estão acostumados, minha namorada, né? Então, é o seguinte, no vídeo de hoje, como vocês viram no título, eu quero saber, eu quero descobrir, eu quero revelar quem me conhece mais. Uma pessoa que sempre morou comigo versus uma pessoa. Será? Está Sim. comigo tem 2 anos e tanto. Difícil, porque ela, eu converso todos os dias, eu conto tudo e tudo mais. Só que ela tá convivendo comigo a minha vida inteira. Agora é a hora de descobrir quem sabe mais sobre a minha vida. Antes de começar esse vídeo, não esquece de deixar o like. Deixa bastante like que eu posso trazer outro vídeo como esse pra vocês, trocando as pessoas, colocando outras pessoas aqui pra saber se conhece mais de mim. Eu posso trazer minha namorada com um amigo meu, por exemplo, ou minha irmã com um amigo meu, por exemplo. Então deixa bastante like que eu vou saber que vocês estão gostando, demorou? Se inscreve no canal se você não for inscrito, e se você já é inscrito, o meu Instagram tá aparecendo pra vocês na tela, @BrennerMariano. Não deixa de me seguir lá, demorou? Então bora lá, vamos começar com as perguntas, vocês estão preparadas? Preparadíssima. A dinâmica vai ser da seguinte forma: a produção vai ler uma pergunta pra gente e vocês vão ter apenas 5 segundos pra responder. Só 5? Perfeito, só isso que eu preciso. Meu Deus, tá vendo? É porque se vocês tivessem que escrever a resposta, seriam uns 10 segundos, uns 20 segundos pra dar tempo. Mas vocês só vão ter que pensar na resposta. E aí quando der 5 segundos, pum, vocês duas falam ao mesmo tempo. Que aí não tem jeito de mudar a resposta depois. Pode ser? Pode. Fechou? Então vamos lá, ó. Primeira pergunta: qual é o estilo de música que o Brenner mais gosta? Qual o estilo de música que eu mais gosto? Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Sertanejo. Sertanejo. Teve aqui. Ela não sabia. Vamos fazer o seguinte: pergunta anulada. A resposta realmente era sertanejo. Lógico. Só que vamos, pergunta anulada. Então essa foi uma primeira pergunta de teste, então. Só pra saber. Tá bom. Então agora, na hora que der, 5 segundos, pum, fala direto. Tá. Fechou? Fechou. Vamos lá, agora vai dar, ó. Pergunta número 2: qual é a série favorita do Brenner? 5, 4, 3, 2, 1. Lá cai o papel. Não, vocês falaram juntas. Não, naquela não valeu o ponto. Não, então, 1 a 1. Entendi. É, gente, elas estão sabendo mais que eu o vídeo. E, na verdade, eu falei segunda pergunta, mas essa foi a primeira pergunta, então, já que aquela primeira de verdade foi anulada. Essa foi a primeira, então, 1 a 1 pra minha namorada e pra minha irmã. Então, pergunta de número 2: qual o filme favorito do Brenner? 5, 4, 3, 2, 1, vai! Polar! Não sei se vocês entenderam. Eu não sei. Mas foi Expresso Polar. Foi esse filme que ela falou. A gente assistia muito esse vídeo quando era criança. Eu sou uma pessoa que eu não lembro o nome de nada. Eu lembrei de La Casa de Papel porque a gente tá assistindo, então. Então você não sabe o filme que eu mais gosto? Não. Agora eu tenho que responder se realmente é Expresso Polar o filme que eu mais gosto. Tanto que você assistiu, não tem jeito de não ser. Olha, Isabela, realmente eu amo Expresso Polar. É um filme realmente que eu amo, assim, marcou minha infância. Então, quem não assistiu, quem nunca assistiu, assiste, porque vale a pena. É uma animação, não é um filme. Filme é uma animação. Mas o filme que eu mais gosto mesmo é As Crônicas de Nárnia. Nossa, eu sabia. Eu amo esse filme. Preto, e você sabia? Eu sabia, a gente sempre assiste, mas é porque eu não lembro o nome de filme. Eu amo As Crônicas de Nárnia, é o filme que eu mais gosto. A história que eu mais gosto. Então agora vamos para terceira. Qual a bebida preferida do Brenner? 5, 4, 3, 2, 1, valeu! Refrigerante! É pior que as duas acertaram. É refrigerante. Lógico. Eu amo refrigerante. Na verdade, eu poderia falar que é água, mas água não conta porque a água é uma necessidade da vida. Então, realmente é refrigerante. Mas eu tomo mais que água. Vamos lá, pergunta de número 4. Qual é o doce favorito do Brenner? 5, 4, 3, 2, 1, valeu! Brownie! Você não falou nada? É, amor. Já era. Mas eu sei o que, que é. Posso falar agora? Ela chocolate. Falou brownie. Falou chocolate? Eu ia falar, não falei. Mas chocolate, que tipo de chocolate? Barra de chocolate? Isso. Você não falou. Eu não então, falei. Se for, você não pontuou. Não vale. Não, sim. Brownie. Não é brownie. Eu vou feio, mas... A comida que eu mais gosto é Nutella. Verdade. Mas tudo bem. Vamos então pra pergunta de número 5. O que o Brenner mais gosta de usar nos pés? Ó, 5,
4, 3, 2, 1. Chinelo! Acertaram? Acertaram. Gente, se eu puder, eu uso chinelo até em casamento. Eu vou de chinelo no shopping, eu vou de chinelo assim, em todo lugar. Ele é assim, ó, a gente sai, eu tô toda arrumada e ele de chinelo. Eu amo usar chinelo, porque é uma liberdade que você tem, você tá ali calçado. Se você piscar, você tá descalço. Então, tipo assim, é uma praticidade, é uma coisa muito gostosa, entendeu? Não é aquele tênis que se você molhar, você vai ficar com o tênis molhado, fedendo, não sei o que. Não, chinelo é tranquilo. Então, chinelo é meu calçado favorito, é o que eu mais uso nos pés. Então, agora, vamos pra sexta. Brenner dorme de costas ou de lado? Vamos lá, 5, 4, 3, 2, 1, vai! De lado! Ih, não falou nada. Não sei. Você podia ter chutado. Eu sei, mas eu fiquei tentando lembrar ele dormindo. Ó, de lado que você chutou? É, de lado que você dorme. A resposta está errada. É de lado, sim. Na verdade, essa pergunta foi um pouco de pegadinha, porque não é nenhuma das duas. Eu durmo igual um parafuso rodando na cama. Eu durmo, eu começo a rodar pra todo lado, eu não fico parado na cama. Uma hora eu tô de lado, outra hora eu tô de costas, outra hora eu tô de barriga pra baixo, outra hora eu tô de cabeça pra baixo. Bora mais uma? Bora. Então, sétima pergunta. Qual é a primeira coisa que o Brenner faz quando acorda? 5, 4, 3, 2, 1. Mexer no celular. Não, tipo, ele já acordou. Ele abre os olhos. Ele já acordou. Você já acordou. Peraí, peraí, calma. Vamos fazer o seguinte. Fez sentido o que ela falou. Não, mas você já acordou. Fez sentido o que ela falou. O que eu faço quando eu abro o olho? Primeira coisa... Quando você acorda. Se você já tá acordado, como você vai abrir o olho de novo? Não, mas quando acorda. Eu posso acordar e continuar com o olho fechado. Não, não, mas a primeira coisa que você faz é mexer no celular. Você sabe disso. É abrir o olho pra mexer no celular. Você sabe disso que é mexer no celular. Eu acho que é abrir o olho. Gente, tá dando confusão aqui. Para. Gente, seguinte. Comenta aí embaixo o que vocês acham. Realmente, depois que eu abro o olho e acordo, eu mexo no celular. É a primeira coisa que eu faço no dia. Em vez de levantar, em vez de escovar o dente, tomar um café, eu mexo no celular. Só que antes de mexer no celular, eu tenho que abrir o olho. Então faz sentido. Comenta aí embaixo o que vocês acham. Faz sentido ou não valeu? Bora então pra oitava pergunta, ninguém pontuou, fechou? Na verdade, as duas pontuaram. Justo. Então, justo. Oitava pergunta. O Brenner gosta do arroz por cima do feijão ou feijão por cima do arroz? 5, 4, 3, 2, 1. Feijão por cima do arroz. A gente, inclusive, é uma briga por causa disso, porque eu como feijão embaixo da arroz ou do lado. Porque é a única maneira certa de se comer feijão, né? O quê? Do lado. Por cima do arroz. Não. E com agora... Peraí. Galera, é o seguinte. Comenta aí. Vocês colocam o feijão por cima do arroz ou vocês colocam o feijão por baixo do arroz? Comenta aí, baixo porque a gente quer saber... Ela tá confundindo. É porque a gente coloca por cima do arroz. Eu gosto de colocar o feijão por cima do arroz, que o caldo entra no arroz, que é aquela coisa gostosa. Só que ela coloca por baixo do arroz. Eu não tô acostumado com isso, achei estranho, mas eu sei que tem muita gente aí que faz isso também. Então, comenta aí que tipo de pessoa você é. Demorou? Vamos então para a nona pergunta. Qual é o maior medo do Brenner? 5, 4, 3, 2, 1, valendo! Pega a família. Pera. Vamos lá, que agora eu também me perdi. Né? Repete isso aí pra mim, por favor. Só pra eu saber. Assim. Cai de moto e se ralar todo. Cai de moto? E se ralar todo. Falou que o meu medo é cair de moto e me ralar todo. Eu já ganhei. O seu maior medo é perder sua família. Exatamente. Cair de moto e se ralar todo. Gente, eu não sabia mais nada. Pensa assim. Eu nem pensei em andar de moto. Tipo assim, cair de moto, velho. Que é isso? Mas não seria ruim cair de moto e se ralar todo? Péssimo. Mas seria ruim cair de bicicleta, cair de skate. Vamos pra décima e última pergunta. O que o Brenner faz no tempo livre dele? 5, 4, 3, 2, 1, valendo! Mexe no celular. Que isso, gente? É lógico. Escrachado desse jeito? É muito lógico. A minha vontade de mexer no celular? É lógico, então, mas... tá livre. É o dia todo. É, galera, eles acertaram. Elas acertaram. Ponto pras duas. Inclusive, o editor tá colocando aí a pontuação que ficou no total pra cada uma, porque eu não sei, que eu me perdi aqui nessas perguntas, nessa moto aí, que eu não entendi também muito bem a resposta. Mas, comenta aí embaixo. Responda essas perguntas aí embaixo. Coloca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 com a resposta suas do lado, que eu quero ver vocês também respondendo, quero ver o que que vocês fazem também. Principalmente a do arroz. Que a do arroz eu fiquei intrigado aqui. A arroz tem que ser por cima por baixo do feijão ali,
E negócio fechado. Só existe um jeito certo. Vou fazer uma explicação básica aqui. Por cima, o feijão por cima vem com aquela gororoba. Ou eu sou do time de colocar o feijão do lado do arroz, ou embaixo. Porque aí fica aquela gororoba toda e, tipo, se você põe embaixo... Isso mesmo. Revolto com isso. Enfim. É muito nojento. Bora lá, o vídeo foi esse. Deixa o like se você gostou e quiser uma parte 2 com alguma outra pessoa. Me segue no Instagram, @BrennerMariano. Tamo junto, muito obrigado, meninas e meninas da minha vida. Um beijo. Beijo. Tchau.